Então, meus irmãos, esses dias eu fui lavar o carro com a minha VAP e aconteceu que eu ligava ela, mas não via. Ela não queria funcionar. Aí eu simplesmente fiquei olhando, observando, achando que ela tinha quebrado, né? Mas na realidade ela não tinha quebrado, ela estava com um probleminha de sujeira. Então entrou muita sujeira no bico dela e tapou, né? E aí eu fui verificar, peguei um aramezinho daqueles que arruma fogão, limpa bico de fogão. E aí eu coloquei no biquinho dela que fica aqui dentro. Não sei se você está vendo o caninho aqui, ó. Aí eu peguei, limpei direitinho e tal, mas só que eu não sabia que a VAP tinha esse problema, né? Outro dia, inclusive, chegou um rapaz aqui na minha casa aqui, falou que disse que a máquina dele estava com esse problema, mas eu não sabia. Eu não sabia, eu falei, rapaz, então ela deve ter parado de funcionar, né? Mas só que depois que aconteceu isso comigo, que eu fui verificar direitinho, eu fiquei com muita dó daquele rapaz, porque inclusive ele deve ter levado em algum lugar para arrumar e alguém deve ter comido muito dinheiro dele. E é um caso muito simples, você pega, tira, desconecta e vai e limpa aqui dentro, ó, desse buraquinho ali. Tem um buraquinho muito fininho, tipo o gás que sai no fogão, sabe? Aí você pega uma agulha, você limpa, porque ele entope e aí não tem como. Não tem como. Aí a VAP, ela fica como que, com quem tá quebrada, mas não tá. Ela tá funcionando do mesmo jeito. Aí você tem que limpar. Você limpando, aí ela libera, vai sair água normal, entendeu? Só queria passar isso para vocês ficarem sabendo. É uma coisa muito simples de se fazer. Obrigado, meus amigos. Agora eu vou colocar nela e depois eu vou mostrar para vocês como é que tá, tá? Obrigado. Aqui, ó. Coloquei, vou ligar agora. Aí, ó, funcionando. Beleza, olha o jato de água. Tá funcionando aí, ó. Então fica essa dica aí, se vocês gostaram, compartilhe, dá o seu ok aí. Muito obrigado a todos, fiquem com Deus.